O novo nascimento. João capítulo 3. Havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, um dos principais dos judeus. Este de noite foi ter com Jesus e lhe disse: Rabi, sabemos que és mestre vindo da parte de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes se Deus não estiver com ele. A isto respondeu Jesus: em verdade te digo que se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Perguntou-lhe Nicodemos: como pode um homem nascer sendo velho? Pode porventura voltar ao ventre materno e nascer segunda vez? Respondeu Jesus: em verdade te digo, quem não nascer da água e do Espírito Santo não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, o que é nascido do Espírito Santo é espírito. Não te admires de eu te dizer: importa-vos nascer de novo. O vento sopra onde quer, ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem nem para onde vai. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito Santo. É, amigo, uma exigência do Senhor Jesus, que disse em João 3:3: se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. A exigência que vem a ser a condição estabelecida para alguém entrar no reino de Deus não é do homem, e sim do Senhor Jesus. E para tudo neste mundo há condição. Se quero ir de avião de São Paulo a Manaus, a condição é ter a passagem. Se chego ao guichê da companhia e apresento-me ao funcionário e lhe digo: quero ir para Manaus, e ele me diz: onde está o seu bilhete? E eu lhe digo: moço, sou um homem honrado, um homem de bem, um exemplar chefe de família, religioso, cumpridor de meus deveres. E o funcionário me dirá: cavalheiro, eu creio em tudo que o senhor está a me dizer, mas a condição para o senhor voar em nossa empresa de São Paulo a Manaus é ter a passagem. Sem ela o senhor não irá. Quem estabelece a condição não sou eu, e sim a empresa. E para tudo há condição. Se desejo tirar uma carteira de habilitação de motorista, tenho de preencher as condições. Se alguém vai se casar, precisa atender às exigências da lei. De igual modo, quem compra ou aluga uma casa, quem vai prestar exames vestibulares, viajar para o estrangeiro. Não posso fazer o que bem me parece quando dirijo o carro no movimentado trânsito. O sinal está vermelho, mas eu avanço. Posso matar ou morrer. Se para as coisas mais simples desta vida há condições, será que somente para entrar no céu não há? Há sim, e estabelecida não pelo homem, e sim por Deus. E a condição do Senhor Jesus para alguém entrar no reino de Deus é nascer de novo, como o Filho de Deus disse: se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Você já nasceu de novo? Este nascimento não é da carne, esse você já nasceu. Note que Jesus diz novo nascimento, porque o que é nascido da carne é carne, o que é nascido do Espírito é Espírito. É um nascimento sobrenatural, milagroso. O Espírito Santo opera no coração, opera na alma. É interior e profundo, é operado por Deus, transforma tudo radicalmente, e por isso o Senhor Jesus chama novo nascimento. A esta altura o amigo poderá dizer: já sei o que vem a ser novo nascimento, é batismo. Meu amigo, se novo nascimento fosse batismo, o Senhor Jesus teria dito isso e nós leríamos em João 3:3. Se alguém não for batizado, não entrará no reino de Deus. Mas é isso que nós lemos no referido texto? De modo nenhum. Outro poderia dizer: novo nascimento é ter religião. Eu tenho religião, portanto já nasci de novo. Se a condição para entrar no reino de Deus fosse ter uma religião, João 3:3 diria, e nós leríamos assim: se alguém não tiver uma religião, não poderá entrar no reino de Deus. Mas é isso que lemos em João 3:3? De modo nenhum. O Senhor Jesus prossegue e exige: se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Outro poderia ainda dizer: nascer de novo é ter uma igreja, praticar boas obras, não fazer mal a ninguém. Mas, amigo, é isso que nós lemos em João 3:3? Essa é a condição estabelecida por Jesus para alguém entrar no reino de Deus? Não, absolutamente não. Jesus continua a exigir: se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Muita gente pensa que a condição para se entrar no reino de Deus é ser apenas membro de uma igreja ou ser filho de crente e ter nascido num lar evangélico.
Isso é apenas privilégio, nunca condição para se entrar no céu. Amigo, Deus não tem neto. Filho de crente que não tem Cristo no coração, se morrer, irá para o inferno. O mesmo acontecendo com esposo de crente ou esposa ou parente de crente. A salvação é individual. A Bíblia diz: o pai não leva o pecado do filho, nem o filho o pecado do pai, mas a alma que pecar, essa morrerá. Cada um de nós dará conta de si mesmo a Deus. Apenas ter nascido num lar evangélico sem nunca ter experimentado o grande poder transformador de Deus no coração é a mesma coisa que uma pessoa morar numa padaria e nunca ter comido o pão. Que adianta morar na padaria? Precisa comer o pão e cada um igualmente precisa receber a Cristo como Salvador pessoal. A condição estabelecida para uma pessoa entrar no céu é ter Cristo no coração, é vida transformada e santificada, é nascer de novo, nascer do Espírito Santo, no poder do sangue de Jesus Cristo. Amém.